parceiro de Umbanho, marcando presença. Olha aí! Antônio Mais. Nosso amigo Paulinho Rosa, que é nosso, que é da nossa cidade. Um abraço. Eita, caiu na piscina, mano. Alô, meu prefeito Paulo Vitinho. Caiu em cima da câmera. Alô, Pena Marco, que eu penso assim. Vamos passar aqui pelo DJ, o Forte Delvin. Um abraço especial para a massa do Samba 10. Está com a gente. Olha aí. Para levar. Era uma cultura do sertão.